E segundo o Silvano Brito, foi na Santa Casa, Léo, que um morador de rua procurou atendimento após levar uma facada. A vítima contou à polícia que teria sofrido uma tentativa de assalto na área central, mas não repassou detalhes dos autores. O ferimento foi numa das mãos, mas sem lesões graves. E aí vai polícia pro local, vai tudo, né? Mas a informação que chegou é de que o cara estava lá esfaqueado, mas foi só na mão, lógico, foi facada, mas foi na mão só. E esse morador de rua disse que sofreu uma tentativa de roubo na área central. Se isso for verdade, a situação econômica está danada mesmo, hein? Olha que eu vi o relatório... Morador de rua sendo assaltado é a mesma coisa de você roubar a Fiat 147. Eita, aí o negócio não é bonito, não. Sinal que o troço, nós estamos no fundo do poço. No fundo do poço. Vai roubar o quê do cara? Aquela história, roubar a mochila. Vamos lá.